As novas ambulâncias já estão à disposição da equipe do SAMU e da população de Poços. Segundo o secretário adjunto de, de saúde Carlos Almeida, além dos dois veículos, foi realizada uma licitação para a contratação de outras duas ambulâncias de suporte avançado, que chegarão em breve. E serão adquiridas ainda duas novas motolâncias. Atualmente, o SAMU conta com uma ambulância de suporte avançado três ambulâncias de suporte básico e uma motolância. Hoje a Secretaria de Saúde conta com duas novas ambulâncias que elas foram destinadas exclusivamente para atendimento no SAMU, né? Essa já é uma reivindicação antiga, não só da população Quanto também dos nossos profissionais daquela unidade, tendo em vista que algumas das nossas ambulâncias que lá estavam, devido ao uso né, constante, elas vinham com uma quebra também de motor, de câmbio, enfim, então com essas novas duas ambulâncias, nós temos plena convicção que o nosso suporte a toda a população, no sentido de urgência e emergência, está garantido. Além dessas novas duas ambulâncias, no último dia 22 de janeiro, nós também fizemos a licitação para aquisição de mais duas novas ambulâncias, com recurso proveniente de uma emenda parlamentar. Então, isso vai vir a agregar ainda mais os serviços nossos aqui é, do SAMU. Para além disso tudo, ainda dentro do primeiro semestre de 2024 estão previstas, né, a, a, a instalação de novas duas bases avançadas do SAMU, sendo uma na zona sul e outra na zona leste. Dessa forma, nós vamos completar aí a assistência no município, tendo nas três maiores regiões as ambulâncias disponíveis, juntamente com as equipes necessárias para isso tudo.